Hoje, 21º dia dos 100 dias de kimono. Estou aqui na Asa Norte, na 311, na Academia Veiga de Almeida, com o professor Eduardo. Bom dia, pessoal. Prazer estar aqui com o professor Altair, nessa manhã de sábado maravilhosa, casa cheia. Meu nome é Eduardo, eu sou professor de judô, primeiro Dan. Sou formado em administração, estudante de educação física, ex-bancário, que se dedica agora à vida ao judô, com muito amor, com muito carinho. Todos estão convidados a fazer uma visita aqui na minha academia, na 311 Norte, Bloco E, subsolo. A gente atende desde os 3 anos até sem limite de idade. Crianças, eu tenho alunos autistas, com deficiência física, alunos com hiperatividade. Todas essas crianças a gente atende aqui, tá certo? Será um prazer recebê-los. Venha conhecer o nosso trabalho.